Sabemos nós que o hip-hop é uma cultura de massas. Falando em hip-hop, eu estou exatamente agora ao lado de um ícone do hip-hop nacional. Ele que é um defensor ferrenho dos interesses do hip-hop cá no nosso país. Miguel Neto. Posso tratá-lo por Cota, né? Eu sou o Cota Miguel, né? Sou o Cota Miguel, que lida com a massa jovem através da cultura. Okay. Hip-hop é... Talvez me coloca como... Alguém que gosta de vestir roupas largas, gostava, agora é época skin, mas quem faz hip-hop são sobretudo jovens que gostam de cantar, desenhar, fazer palestras para o hip-hop, são DJs, então, mas pronto, eu estou metido também nessa cena porque acompanhei aquilo que é início do hip-hop nacional. Bem, não existe melhor maneira de começar senão com essas declarações. Cota, vamos aqui falar um pouquinho sobre a questão do posicionamento do hip-hop a nível nacional. Entendemos que Luanda, né, pelas razões já conhecidas, é o maior mercado. O Cota sente que existe alguma necessidade de descentralizar Luanda nesse quesito? Bem, Luanda ainda é o maior mercado porque tem a maior confluência de angolanos lá. O pessoal sai de várias províncias do interior e vão para Luanda tentar a sua sorte. Mas Luanda tem um mercado selvagem a nível da cultura. Não tem indústria e há negócio mal feito, mal concebido. Paga-se muito, paga-se pouco, paga-se nada. Os artistas sofrem porque o hip-hop não está arranjado. Um pouco por outras latitudes, é possível observar aqui um equilíbrio entre as principais cidades dos principais países. Vamos aqui dar o exemplo de França, que tem um equilíbrio entre Paris e Marselha. Vamos para Portugal, tem um equilíbrio entre Porto e Lisboa. Nos Estados Unidos o equilíbrio é maior, né, em termos de competitividade, em termos de trabalho. Aqui para Angola não se verifica isso. A maior centralização em Luanda. Em matéria de hip-hop está complicado. Aqui, por exemplo, no Lubango, falta muito dinheiro. As pessoas não têm capacidade de gerenciar, não têm capacidade de patrocinar um artista para pagar, para fazer um disco com qualidade. Então tudo isso é complicado. Talvez em Luanda, porque há mais dinheiro à volta das coisas, há mais pessoas que pensam nisso, haja mais ajuda. Então, como o Lubango tem dificuldade, outra dificuldade pode aparecer também em Benguela. Certo. E noutros pontos. Então fica desfasado. Há centralização em Luanda, mas compreende-se. Luanda tem cerca de 10 milhões de habitantes. Uhum. E a maior parte das pessoas saíram das restantes províncias do interior. Uhum. E foram lá parar. Então é ali que acontece o bilo, né? Em que cada um quer fazer a sua coisa, mas já existe alguém a fazer. Estamos a falar de hip-hop, como podemos falar de outro género musical. É porque ali é a capital e não há uma outra cidade que se assemelhe a Luanda. Hoje, não creio que haja a nível do hip-hop, não creio que haja. Apesar de haver muitos músicos em outras províncias, como aqui no Lubango e também em Benguela, mas há mais em Luanda. Então é um sonho vago sair de uma província do interior para tentar a sorte em Luanda? Não, quer dizer, sabe-se que em Luanda, como tem mais dinheiro em Luanda, né? Uns deitavam até fora dinheiro, já ouvi dizer no passado. Então, sempre é um passo em que podes... sacrificas-te, né? Porque aquilo é duro, mas podes vir a ter um outro modo de vida que quando voltar para a tua terra, para a tua terra natal, vais ver que deste um passo em frente, okay. Não é? São 10 milhões de habitantes, mais ou menos.
Mas não pode ser assim. As pessoas vão ter que começar a voltar. E eu acho que o governo devia fazer isso. Criar condições em outros pontos do país para as pessoas voltarem. Primeiro diminuir a quantidade de gente naquela cidade cosmopolita que é Luanda. Certo. E depois povoar outras cidades, porque vir a Lubango também é bom. Olha só como é que vocês estão aqui. Vocês têm saúde. O que talvez nós não tenhamos lá em Luanda, com aquele calor todo, com aquela gentalha toda, com aquele fumo de viaturas, com aquela tonelada de poeira. Nós não vivemos bem. Por que as pessoas não saem? Já vivemos melhor no passado, quando éramos cerca de 300 a 500 mil pessoas. Hoje está tudo ali misturado e não dá. Então Cota chega a considerar que temos aqui um mercado inexplorado e um mercado virgem. Não temos mercado. Não temos mercado. Vamos ser duros, não é? Vai mais longe. Sim, devíamos ter indústria bem concebida com promotores, artistas, fazedores de cultura que trabalham com artistas. Tudo isso que falta. Falta tudo, falta muito e não tem nada. Agora, uns conseguem agenciamento através de amizades, conseguem dinheiro através de amigos e então conseguem aparecer na rádio com a sua música porque pagam, não sei onde é que encontram o dinheiro. Epá, isto ainda é complicado. Portanto, o que nós temos que fazer crer é que o nosso mercado um dia vai ter que desenvolver para ser um mercado normal, para ser um mercado, para não ser uma coisa tão selvagem que não se pode efetivamente criar uma ilusão de que eu estou bem porque estou no mercado. Não, não está. Mas poderá acontecer um dia. Até agora as coisas estão ainda a refazer-se. Com esta pandemia que complicou um pouco mais, reduziu a velocidade da arte, está mais complicado, mas quem sabe um dia. Bem, o Cota Miguel Neto está durante décadas nessa luta em defesa dos interesses do hip-hop nacional. Sente que o hip-hop tem sido grato a essa sua missão? Sente que o hip-hop tem retribuído da maneira que espera todo o empenho que tem dedicado ao movimento? O hip-hop agradece a todos que pensam nele, é como tudo, né? Uma mãe pensa no filho, agradece o filho quando pensa nela, né? Angola sente-se bem quando nós, angolanos, pensamos nela, né? O hip-hop também agradece. Ok. Cota Miguel, é um prazer ouvi-lo, né? Sinto aqui que o Cota é uma enciclopédia viva, mas eu não posso terminar essa nossa conversa, essa nossa interação, sem uma pergunta que eu sempre lhe quis fazer, caso tivesse a oportunidade que eu tenho hoje. O Cota já alguma vez se arrependeu de ter posto a mão em algum projeto? Já alguma vez se arrependeu de ter dado iniciativa a alguma coisa que depois deu para torto? Já, quer dizer, arrependi-me 10%. Nesse grupelho que eu andei a reunir para falarem de política, exporem os seus problemas, para nós queríamos, a minha intenção era ajudar o novo governo a tirar partido do que o jovem pensa, é mostrar um pouco a habilidade do jovem de pensar em prol do país. Mas depois notei que afinal eram pessoas que tinham interesses inconfessos para progredir, queriam aparecer a todo custo como sendo ativistas. Parasitas. São parasitas porque quem deu o título de ativista sou eu, eles não são ativistas nenhum. Estamos a falar do Gensa. Não, estou a falar das pessoas que estavam comigo nisso, dele e de outros, porque eles não são ativistas. Eu é que dei o título de ativistas, não eram, não são ativistas. O ativista não se aproveita das pessoas para ganhar dinheiro. O ativista não depende das pessoas que estão na diáspora, que trabalham diariamente para conseguir uma vida para a família. E você cobra dinheiro, cobra sapatilhas, cobra camisola. Até aí arrependi-me 10%. 90% estou satisfeito porque fui eu que abri esse trabalho. Eu é que dei a oportunidade ao jovem de fazer isso. Só que, diferentemente de vocês, eles não têm educação. Vocês são muito educados. Vocês respeitam os mais velhos. Não fazem isso. Claro que todo mundo tem ideia de fazer uma entrevista a uma pessoa como eu, que sou tido pelo trabalho que já tenho de 40 anos. Quantos anos tens? 25. Eu tenho 40 anos de carreira. Metade da minha idade. Claro. Então, isso para dizer que
eu também sinto-me bem quando entrevistei, quando senti-me bem quando entrevistei o Pelé, quando entrevistei o Figo, quando estive em palco com os cantores que foram, que vieram a Angola. Claro que todo mundo se sente bem, mas temos que aproveitar isso no bom sentido, não beliscando aqueles que nos põem em contato com essa gente, não tendo, não achando que pelo facto de eu ter estado com esses, essas figuras, que eu sou mais do que os outros. Não, não somos iguais. E tudo isso que eu fiz é para ajudar também os outros. Tentei ajudar, deu em 10%, eu ficar triste, mas em 90% sei que eu sou o precursor de todos esses que não são ativistas. Eles, eu digo aqui, eles não são ativistas. São os... Mas eles quem conta? Os que efetivamente estiveram comigo naquela tarefa de emprestar conhecimento, emprestar um pouco de favores à nossa nação, ao governo, para o Estado mudar, o Estado de coisas mudar. Não são ativistas. É que vos dei o título, ativistas de onde? Andar pedir dinheiro no outro é ativismo. Isso não é ativismo. Agora, o que devem fazer é procurar formas de, a partir daí, ver se servem ou não servem, porque agora querem ser políticos. Isso é que é mais triste. Não se pode aproveitar. Eu nunca fui político. Eu fazia aquilo como apresentador de televisão e de rádio, que sou um homem da sociedade. Nunca fiz por merecer um lugar como membro do governo. Não, eu sou o Miguel Neto. Eu gostaria de continuar a minha carreira e ser como Quincy Jones, ganhar na profissão que tem, ganhar como um homem da arte. Eu sou artista de rádio e televisão, sou um homem de cultura. Eles não são homens de cultura, fingem e dão títulos porque sou radialista, sou DJ, não é nada, nem uma coisa nem outra, é um parasita. Declarações profundas do nosso ancião, ponho-me a rir, né? Porque são situações recorrentes, né? Acontece na vida, os dissabores existem, o mais importante é saber geri-los. Cota, antes mesmo de me despedir de si, queria aqui que endereçasse uma palavra de apreço ao povo do Lubango que lhe recebe nesse momento para a Conferência Regional de Hip-Hop. Não tenho como negar este pedido, porque mais uma vez eu estou boquiaberto com a dimensão do vosso pensamento, porque não é fácil pensar por todos. Vocês fizeram por uma região, né? Já fizeram a provincial, agora estão a fazer a conferência regional. Isso é bom. Eu penso que vocês tiveram uma ideia inovadora, que não devem parar. Vão continuar a fazer isso para conquistar espaço. Outros que inventem, já sei que vão imitar. Já sei que vão imitar. Mas se imitarem no bom sentido, de bom grado, é bom, porque vai unir a família em todos os pontos do país. Eu estou satisfeito por ter sido convidado e receber o título de ancião. Obrigado mesmo por vocês me considerarem. O respeito e o carinho que têm por mim não é de hoje, é de muito tempo. Por isso fizeram esse trabalho. Foi também, eu creio que é uma dívida que vocês têm para comigo, porque no tempo do alto nível eu já vim aqui fazer entrevistas, fui a vários pontos de Angola e escolhi também o Lubango para vir. Falei com o pessoal que antigamente devia ter menos 10, menos 15 anos, hoje já estão crescidos e alguns deles me trouxeram aqui. Quero agradecer o Simon, o Cotabula e toda a maralha que cerca este projeto, que continuam e não parem, que Angola depois um dia vai agradecer pelo vosso gesto. Bem, na educação africana, as fontes orais são o maior recurso de transmissão de conhecimentos. Normalmente, esses conhecimentos são passados do mais velho ao mais novo. Estamos aqui ao lado do ancião, alguém que deu muito pelo hip-hop durante décadas e não nos resta nada além de aproveitar essa oportunidade que temos de colher esse conhecimento do Cota. Vamos explorar da melhor maneira. Vamos aqui espremer tudo o que tem dentro da cachemonha do Cota, com todo o respeito. E do Cota agradecemos pela colaboração. E eu levo-os para todo sempre no coração, ok? Exato. Eu gosto de vocês, gosto da juventude, porque conheço bem as pessoas que têm respeito das pessoas mais velhas. Vou continuar convosco. Quando estiver em Luanda, vou fazer questão de reportar o que estamos a viver aqui, ok? Sentimos-nos honrados e regozijados. Eu sou Fernando Ngava e é sempre um prazer tê-lo aí do outro lado. Muito obrigado por ter acompanhado essa pequena conversa. Foi curta, objetiva, mas interessante. Eu espero vê-lo em outro momento, claro, voltamos a nos ver. Já não com Cota Miguel Neto.
Neto, mas certamente nos vemos de novo. Beijinhos e nós vamos terminar em nível. Olá, queridos amigos, eu sou o Miguel Neto Nível e estou aqui convosco na DesTV Angola. Fique na antena que tudo lhe acontece de bom e de melhor para a cultura. Nível! Nível!